Eu tô filmando ele. A micaiada toda. Se você puxar mais, eles vêm quebrar. Aí, você fala. Vai até cair. Vai cair em algum. Você tá filmando? Uhum. Filmando. Olha lá, tá caindo até a mão. Ó, morde ou não, filho da mãe? Tá bom, deixa eu pôr aqui dentro. Pera aí. Solta aí.